Olá, sejam bem-vindos à apresentação do meu trabalho no Congresso Abergo 2022. Eu me chamo Giovana Silva e o meu trabalho ele está intitulado por Segurança em Museus, um panorama de acidentes e desastres com base na literatura, dentro da área de ergonomia e fatores humanos, em ambiente construído e acessibilidade. Os autores do meu trabalho, então, meu trabalho é composto por mim, Giovana, aluna do mestrado de Engenharia de Produção da UFRN, e pelo meu professor e orientador, Ricardo José Matos de Carvalho, também da UFRN, do mestrado de Engenharia de Produção. Eu trago aqui na introdução um pouco do contexto da temática do meu trabalho, com base em alguns trabalhos publicados por alguns autores. Aí o René, de 2008, ele traz que o desastre é considerado um evento de estresse coletivo, assim como um acidente, emergência, catástrofe. Enquanto o desastre e a catástrofe envolvem maior número de pessoas afetadas, o acidente produz menos estresse coletivo. Então, eu procurei trazer aí essa comparação entre esses termos, que eles são bem semelhantes, mas têm suas diferenças. Aqui no meu trabalho eu também trago um posicionamento do Roman e do Bertolin, 2021, que fala sobre os desastres em museus. Eles podem acontecer tanto de forma natural como induzidos pelo homem, mas eles são recorrentes. Então, o meu trabalho ele tem como objetivo uma busca nas bases de dados do periódico CAPES, apresentar, através dessa busca, um panorama dos acidentes e desastres ocorridos, né, nos últimos tempos, tanto em âmbito internacional como nacional. Bom, meu trabalho justifica-se como uma contribuição para a segurança das pessoas que frequentam o museu, mas também do espaço físico em si. Ele também contribui para a literatura científica, uma vez que a gente conseguiu ver poucas pesquisas sobre o tema em língua portuguesa. Bom, aí no referencial teórico do meu trabalho, eu trago alguns conceitos sobre museus, sobre gestão de risco de desastres, que vocês podem conseguir ver melhor no trabalho escrito. Também trago aí os conceitos sobre ergonomia, e a ergonomia ela contribui para a compreensão da ocorrência dos acidentes em museus a partir da compreensão do funcionamento global dos museus. Então, aí na minha metodologia, eu trouxe os critérios de busca que eu usei, tanto para pesquisar no Scopus, Web of Science e Science Direct, né? Então, optei pelo idioma inglês ou português, um recorte temporal de 92 a 2022, artigos que estavam disponíveis na íntegra e revisado por pares, e as minhas palavras-chave foram ergonomia, segurança, museu e risco de desastre, aplicadas tanto em português como em inglês. Bom, aqui nos resultados eu já trago aqui essa tabela com o número, né, a quantidade de trabalhos que eu consegui encontrar com a combinação dessas palavras-chave, sendo aí o Scopus o maior número, né, o maior quantitativo. E aí, através do Scopus, eu consegui também trazer que as áreas de aplicação da temática, que são apresentadas nesse gráfico, mostram a maior porcentagem de trabalhos nesse tema. Elas são da área de ciências da computação, engenharia, ciências sociais, medicina e administração. Trouxe também aí os países que mais estão publicando nessa temática, sendo os Estados Unidos, né, vencendo aí com 172. E aqui eu trago um panorama dos acidentes, né? Desde o período de 78 até 2018, eu consegui fazer uma localização nesse mapa dos lugares que ocorreram acidentes e desastres em museus. E aí, lá no meu trabalho escrito, eu trago duas tabelas que falam sobre os acidentes, né, em forma de panorama. No período de 78 a 2018, eu consegui registrar aí, através das pesquisas, oito desastres ocorridos em museus brasileiros, a maior parte por incêndio, e aí 12 desastres que ocorreram em museus internacionais no período de 1956 a 2012, aí com essas duas referências também. E aí lá eu consigo trazer melhor explicado na tabela as causas, as consequências e as perdas também. Bom, ainda que na discussão dos resultados, na parte de pesquisas relacionadas a esse tema, eu consegui extrair 9 artigos, né, depois da leitura completa do título, do resumo e leitura integral. Fiquei com esses 9, que eles versam sobre a conservação preventiva em museus, eles falam sobre a gestão de governança em museus a fim de prevenir acidentes, né, medidas de segurança em relação aos tipos de desastres que podem ocorrer em museus, e lá vocês também vão conseguir ver melhor cada detalhe e os autores também. Bom, aqui como a conclusão do meu trabalho, eu trago que ele é importante para o tema da segurança em museus, principalmente porque em língua portuguesa é muito carente de publicações científicas ainda. O resultado das palavras-chave em português, inclusive, foram zero, não consegui muitos trabalhos. A comunidade de pesquisa, né, ela reconhece a necessidade de instituir as ferramentas para fornecer uma melhor compreensão dos riscos para a segurança das pessoas no museu, e isso é através das pesquisas que eu consegui na literatura científica. Meu artigo também ele serve como base para trabalhos futuros, né? Uma vez que a partir dessa constatação é possível elaborar medidas de prevenção, mitigação de riscos, planos de emergência e contingência para enfrentar esses acidentes e desastres em museus. Então, o trabalho na íntegra está disponível para vocês conseguirem ler e compreender melhor sobre essa temática. Que muito obrigada.